De acordo com a Polícia Civil, o homem de 26 anos atraía as vítimas em um site de relacionamentos e dizia atuar como sugar daddy. Um homem maduro, rico, bem-sucedido, que patrocina um estilo de vida luxuoso para mulheres jovens e atraentes. Para isso, usava o perfil de Lucas Daddy 2. A denúncia partiu de uma mulher que era ameaçada pelo suspeito. Essa vítima já não suportava mais essas extorsões, essas ameaças, para que ele pudesse obter essa vantagem econômica, no sentido de não divulgar as imagens aí de relações sexuais ou de exposição de partes do corpo da vítima. Esse indivíduo que tem uma formação acadêmica, um indivíduo que tem uma situação financeira estável, porque é bem empregado, é geólogo de formação, trabalha numa empresa de mineração, e se aproveitando de tudo isso e das redes sociais, desse pseudo-anonimato, angariava suas vítimas com falsas promessas de vantagem econômica. Mas durante os encontros, o criminoso filmava as relações sexuais sem que as mulheres soubessem. Depois, usava o material para fazer chantagem. E solicitando valores que giravam entre 5 mil reais e 10 mil reais. E o criminoso sempre queria mais. Nesta conversa entre o suspeito e uma das vítimas, ele pede para que o pagamento seja feito via depósito. A mulher está irritada e não aceita. O homem chega a sugerir que ela vá sozinha até ele. Sem sucesso, propõe que a vítima grave uma videochamada de 30 segundos em troca do silêncio. Ele colocava como forma de pagamento, mas na verdade ele estava conseguindo o quê? Mais material para usar contra ela posteriormente e para continuar com esse tipo de extorsão. A mulher nega e marca um encontro em Belo Horizonte. Ela já tinha avisado a polícia e o chantagista acabou preso em flagrante. A Polícia Civil investiga o crime de extorsão e deve desmembrar o inquérito para apurar possíveis casos de estupro. É que em encontros entre o criminoso e as vítimas, teria havido relações sexuais não consentidas. Pelo menos 5 mulheres teriam sido vítimas do suspeito, mas a polícia acredita que outras devem aparecer, já que o criminoso viaja pelo Brasil, trabalhando por uma mineradora.